agora, meu amor. É aqui que a nossa família começa. Nossa vida. Nossas três vidas lindas. Eles são realmente lindos, não são? Tão lindos quanto você. Não decidimos nomes ainda. Como você acha que esta fofinha deveria se chamar? Ela é realmente um amor. Eu gosto de Julieta. O que acha? Perfeito. Este aqui tem cara de esperto, como papai. Eu gosto de Bruno. Perfeito. E esta? Essa parece forte. Que tal Pepa? Maravilha. Julieta, Bruno e Pepa. Já os amo tanto, meu amor. Eu também. Eu também. Pode mudar, mas sua família sempre estará aqui com você, tá? Eu sei.
atrás, quando meus três filhos tinham acabado de nascer, seu avô Pedro e eu fomos obrigados a fugir da nossa casa. E embora muitos tivessem se juntado a nós em busca de um novo lar, nós não conseguimos sobreviver a todos os perigos e perdemos o seu avô. Seus filhos cresceram. Ganharam dons mágicos também. Isso mesmo. E hoje à noite, você vai ganhar o seu dom. Fortalecendo essa comunidade. Fechar nossa casa forte. Mas peraí! Que dom você acha que eu vou receber? Você é incrível, Mirabel Montreal. Qualquer que seja o seu dom, será tão especial quanto você. Deixar minha família orgulhosa. Sim, deixar minha família orgulhosa. Nossa família, magia é constante. E cada estrela tem seu jeito de brilhar. E fica a vela manda aqui. Foi ela que ajudou a construir. Os nossos dons não param de surgir. Se interessar é só parar e ouvir. Bem-vindo à família Madrigal. Eu vim pra falar dos Madrigal. Lá vamos nós. Aqui a vida é fantástica e mágica. Também sou mais um dos Madrigal. Já já eu compro, relaxe. E é por isso que café é coisa de adulto, menino. Tia Peppa, seu amor afeta o tempo. Se fica triste, todo o clima vai mudar. Meu tio Bruno. Não falamos do Bruno. Um dia viu o futuro e foi pra não voltar. Bom, minha mãe é Julieta e olhe lá. Bom, os seus quitutes podem te curar. Bom, é só comer que já vai melhorar. É complicado pra se acostumar, mãe. Bem-vindo à família Madrigal. A grande família Madrigal. Sei que parece até fantástico e mágico, mas eu vim da família Madrigal. Os dois se juntaram à família Madrigal. E agora são da família Madrigal. O tio Félix casou com a Peppa e o meu pai com a Julieta. E a abuela virou a abuela Madrigal. Vai lá, vai lá. Nos dedicamos à nossa gente, pois um milagre é como um presente. A vila cresce, o mundo gira, mas com o esforço certo seremos nosso milagre. Os netos e bisnetos irão honrar o milagre. Prima e irmã, quem é quem? Não entendi. Tem muitas pessoas, como você não confunde todos? Ok, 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 ok. Tem tanta gente entre nós, então se preparem, que lá vem, vai começar a rodada dos netos. Rodada dos netos. Prima Dolores, escuta muito. Camila e Mita, Antônio vai ganhar seu dom. Minhas irmãs são Isabela e Luísa. Luísa é forte, Isa é perfeição. Cria flor, não importa a cor. Ganha fãs
excepcional. Não existe nada igual, surreal. Essa família Madrigal. Bem-vinda à família Madrigal. Aqui a vida é fantástica e mágica. Conheça então a família Madrigal. Acredita nisso? Ela esqueceu da gente. As mais incríveis dessa família. É inacreditável! Mas que perfeita! Júlia, eu falei. E eu sou Joana, faço voltar. Eu sei de quem são vocês, são as das mais bonitas, mais incríveis e mais poderosas da família. Podem se virar Todd, é como tá acostumado. Ei! Estávamos no meio de uma coisa aqui e a música já acabou, então. Melhor retornar pra família Madrigal. Agora conhece que somos Madrigal. Nem me propus a ser tão autobiográfica. Que tal revisar a família Madrigal? Começa com a Bela e te abre o controle. Minha mãe Julieta até pura perfeita com a sua arepa. Meu pai Agostinho tá um pouco azarado ainda. Por isso. Ari, Augustin, seu rosto, eu...
jeito. Até acho que eu e seu tio Félix transfundem dessa família os chifres que nunca iam receber os tons. E vai que seu pai seria um tradicional, entre tantos excepcionais, então é fácil não se sentir excepcional. Tá bom, papi. Logo, eu não tenho tempo. Meu amor, se um dia precisar conversar, tudo bem, mãe. A casa também não vai se arrumar sozinha. Coração. Oi? Se lembre. Sim, se lembre. Você não tem nada a provar. Nada a provar. Uhum. Deixar ele todo molhado. Ai, você é o culho do papai, mocinho. Eu não falo assim. Eu não falo assim. Eu tenho certeza que seu dom vai ser incrível, maninho. Com certeza. Melhor que o nosso. A Bruna disse que tá na hora. Estaremos esperando você na sua porta. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos, vamos, vamos. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos, vamos, vamos. Ah, já parei.
família. Há 50 anos atrás, no nosso momento mais sombrio, nos foi dado um milagre. E a maior honra da nossa família é usar as nossas bênçãos para servir esta comunidade tão amada. Nessa noite, nos reunimos novamente para que mais um de nós dê um passo em direção à luz para nos orgulhar. Controla um temporal ou um vendaval.
rápido, desgruda, por favor. Como assim? Você tá bem? O que aconteceu? O João não fala direito comigo. Eu já mandei, você sai de perto! Você tá falando? Você sabe que meu dono não é nada sem você. Você sempre fala que o seu dono é nada sem mim, que você é nada sem mim. Mas na hora de receber os créditos sozinha, quem é Joana, não é mesmo? Como assim? Todos sabem que você é muito importante, você é perfeita. Eu sei que eu sou perfeita, mas eles não sabem disso. Eu tenho para que nós chegássemos a tempo à porta. Eu estou pedindo a sua ajuda para voltar o tempo. Bom, vocês pararam o tempo? Ué, nem percebi. É óbvio que você não percebeu. Você só percebe depois que eu faço a minha parte. E aí, vocês... Júlia, eu também pensei nisso. Mirabel! Sim. Você não congelou? Com raiva de mim, mas por favor, seja a pessoa incrível que você é e faça tudo voltar. Joana, por favor. Espere. A casa tá rachando, papai. A casa tá rachando, Joana. Não, o que a gente faz? E a vela? A vela? A vela, onde tá a vela? O que faz? E a vela? Eu acho que hoje foi um dia difícil pra você. Ah,
Não, não foi um dia difícil, mãe. Eu posso não ser forte que nem a Luísa, ou perfeita como a senhorita Isabela, que não acordou com o cabelo em pé. Deixa eu falar. Fazer o seu uso
bom, Prondon. A Dolores está gostando de todo. Ah, Paula. Mirabel. Sim. Voltando. Temos que honrar os nossos dons sempre. Então hoje trabalharemos em dobro. Eu vou ajudar a Luísa. Sim. Mirabel. Ai, Mirabel, para de ficar atrapalhando a abuela. Presta atenção. Desculpa, abuela. Obrigada. Primeiro, um comunicado. Eu falei com os Guzmãs sobre o pedido de casamento do Mariano para Isabel. Dolores, ele já tem data? Essa noite. Ele quer 5 bebês. Bate, bate, bate na madeira. A Isa nem aceitou o pedido, ele já tá querendo 5 filhos. Camilo, não brinque com isso, não vê que sua prima já está nervosa? Foi mal, desculpa. Que maravilha. Vai trazer uma nova geração de bênçãos incríveis. A família Madrigal. Eu sei.
pressão. É tanto por aqui que já nem sei quem sou. E você não me escuta! Agora tem um rato! Um rato novo!
esteja aqui. Camilo, desde quando você se transforma em animais? Ai, essa puberdade. Que Camilo? Que Camilo? O quê, tia? Meu nome é Bato, tá ligado? É Bato. Ai, Camilo, corta essa, vai. A neném tá lá sem a mãe. Eu sei que você não gosta, mas a Abuela já mandou você ir lá cuidar dela. Então, por favor, assume a forma dela e vai lá. Mas esse tumulto não tem modo, né? A gente fala, fala e nada. Vai cuidar da neném! Sim, capitão. Ai, essa toalha! Mirabel, você vem com tanta pressa de onde? Desculpa, Abuela, é que... E o que é isso no seu cabelo? Nada, nada. Isso, nada. Da onde você veio? Que isso, não? Eu tô de bom. Tô de bom. O meu dom! Eu tô perdendo o meu dom! O quê? Comecei a tentar carregar menos coisa. Só que aí eu vi que eu tava atrasada e atrasada e ia decepcionar todo mundo. Só que aí eu comecei a correr com os bolos pra colocar os bolos no celeiro. Mas aí quando eu cheguei no celeiro eu vi que eu não aguentei. O que aconteceu? O que você disse pra ela? Eu não disse nada. Olha, eu preciso falar com os Guzmãs sobre o pedido de noivado da Isabela. Não fala com a Luísa até eu falar com ela. Nós não precisamos de mais problemas essa noite. E qualquer coisa que você estiver fazendo, tem que parar de fazer. Por que eu tava na sua visão, tio Bruno? Ah! Tia! Ai, desculpa, não queria... Eu só queria pegar as últimas coisas do Tonito, então eu escutei... O nome que não falou. Ah, legal! Agora eu tô trovejando! Eu trovejava! E a garota não achou! Seu Claro. Seu Claro. Seu Claro. É, bom, tia Pepa, eu queria saber se o tio Pro... Bom, se ele te visse... Nós não falamos do Bruno. Eu sei, mas hipoteticamente, assim, se você soubesse... A gente tem que se aprontar com os Guzmãs. Eu só queria saber se seria algo positivo ou nada positivo. Isso foi um pesadelo? Félix! Não, ela tem que saber, ela tem que entender. Nós não falamos do Bruno. Ele viria algo terrível. E aí, cara, tirei para bum, viraria realidade. Nós não falamos do Bruno. Falamos do Bruno, não, não, não. Não falamos do Bruno, mas íamos nos casar. Nos casar. Tudo estava pronto, não havia uma nuvem no céu. Nada de nuvens no céu. Bruno chegou já tocando terror. Trovão. Assim quer assumir o meu papel. Desculpa, minha vida vai lá. Bruno diz que vai chover. E adivinha? E eu começo a me perder. A Bela pega a sombrinha. Já começa a escurecer. Foi a perfeição, mas desde então não falamos do Bruno. Não, não, não. Não falamos do Bruno. Eu cresci com medo de escutar alguém agindo. Posso até ouvir o som do Bruno murmurando. Como um som de areia que não para de escorrer. Seu dom foi nos assustando. Toda a família foi aos poucos pirando. Nossas profecias são difíceis de entender. É pra entender. Ser abismal vive no porão. Se chamado tal, verás o apagão. Quando for dormir, vai te consumir. Ei, não falamos do Bruno, não. Viu o meu barrigão e deu no que deu. Me diz o seu cabelo.
Hoje o Mariano vem a me falou que o homem pra mim não seria só meu, seria de outra. Escuto a sua nem vem voz. Não quero escuto ouvir a sua nem voz, ouço sua voz. Bruno, sim, sobre o Bruno, eu tenho que entender quem é o Bruno. Então me diga a verdade, Bruno. Preparado. Ela é tímida.
ajuda aqui, por favor. Esperamos que essa noite não seja terrivelmente um desastre, não é? Há uma noite perfeita! Noite perfeita! Saúl! Uva? Não. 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 Alguém me dá o sal? Alguém encontrou a visão do Bruno. Camila, ajeita essa cara. Alguém quer água? Mirabel encontrou a visão do Bruno. Por favor, eu quero. Mirabel, o creme. A Mirabel encontrou o creme. O creme, claro. Ai, Pepa, a nuvem. A Mirabel encontrou a visão do Bruno. Mirabel? Ah, sim. Está tudo bem? A gente está perto. Ansiosa pelo pedido de casamento de noivado com você, pai. É que eu. Você? Ia, e eu. E você vai? Exato. Mas antes disso, eu gostaria de. Como todo mundo tem dom, né? Eu acho que meu dom é cantar. Então, Luísa, pode trazer o piano, por favor? Claro! Perfeita do encanto. A flor mais graciosa. Não! Você quer se casar comigo? Não! Mirabel! Tá bom. O que está acontecendo? A Mirabel encontrou a visão do Bruno e se viu nela. Ela vai destruir a magia. Estamos todos perdidos. Sana, bonito, errada. Ai.
nada que dizer, minha filha. Eu apenas fico cuidando das... Não, eu não. Quer dizer, isso me assusta profundamente. Então, quem conserta tudo é o Hernando. Quem é Hernando? Eu sou Hernando! E eu tenho medo de dar. Na verdade, sou eu. Olha, eu dizia que meu verdadeiro dom era atuar. Sou Jordan, vivim em paz. Mas... Você ficava aqui... preenchendo... os rachadores, não é? Vim fazer tudo errado, não. Já te expliquei. Você tá aqui há muito tempo, não tá? Na verdade, ele nunca partiu. Eu saí do meu quarto que tinha muitas escadas, você sabe? E aqui é do lado da cozinha. E tem mais! O que é que você gosta? Gosta de quê? Diversão grátis! E aí, esportes? Vai partir, Goku! Ele da pé esquerda! Ele da Farel! Programa de auditório! Marroi! Ele gosta! Ui! Ratinho! E temos mais, obviamente. Telenovelas. Eu te amo. Não puedo. É um amor impossível. Eu não entendi. É porque ela é tia dele, só que ela tem amnésia. E ela não lembra que é tia dele. Pera, ela não lembra? Óbvio que não. É um amor proibido. Essa que é a trama da história. Como eu não sabia disso? Porque você é idiota. É uma parte do vídeo. Devemos postar no Wattpad. Verdade. Boa história. Eu ainda não entendi. É bem confuso no começo, mas... Olha, o que eu não entendi de verdade é porque você foi embora, mas não foi. Bom, sabe, é porque as montanhas de encanto são muito altas. E é como eu disse, aqui é do lado da cozinha. Eles estão sempre com fome, não é? É, queijo, queijo. Para de se humilhar! Acontece que meu dono tava trabalhando muito com a família, sabe? Mas eu amo minha família. É sério. Eu só não sei de que jeito. Eu só não sei. Tanto faz, Carabel. Eu acho melhor você ir embora. Não. Não, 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 não. Você precisa me contar o que tava na visão. Eu não consigo te dizer, Mirabel. Porque eu não sei. Eu tive essa visão na noite que você não recebeu o seu dom. A mamãe estava preocupada com a magia. Então ela me pediu para olhar. Ela me pediu para olhar o futuro. E eu vi. Eu vi a nossa casa se desfazendo. A magia ficando fraca. E aí? Eu vi você, Mirabel. Mas... é como se o futuro não tivesse decidido ainda. É como se algo estivesse pra mudar. Mas eu sabia o que ia aparecer. Então... Você partiu pra me proteger? Olha, Mirabel. O que a minha intuição diz é que a nossa família, a nossa casa, tudo só vai depender de você. Profundo. Sentiu a pressão? Deu até medo. Ou talvez eu esteja errado. Olha, minha gente, é um mistério. É realmente um mistério. Talvez por isso que a visão é. Olha, minha filha, infelizmente, isso é tudo que eu sei. Então, não posso te ajudar muito. Olha, boa sorte na sua caminhada. Gostaria de ter visto mais. Exatamente! De jeito nenhum, minha filha. Claro que sim, você precisa. Faz muito tempo que eu não tenho. Não, mas olha, você não pode simplesmente dizer que o peso do mundo está nas minhas costas e fim. Olha, por favor, tio Bruno. Mesmo que eu quisesse, que eu não quero, você destruiu a minha caverna de visões. E a gente precisa de um lugar amplo para isso. A gente pode encontrar. Onde? Pode usar o meu quarto. Os sapos me contaram tudo. Ei, não come isso. Ah,
a lua sabia que tava podre? Devia saber. Então, podemos mesmo dar o seu quarto? Viu? Tá. Vamos. Você devia ter me contado no instante que viu a visão. Esqueceu da família? Eu não esqueci, foi da minha filha. Epa, se acalma. Eu tô fazendo o meu melhor. É. Você tem sorte que não é um furacão. Mamã, seja legal. Seja legal com a Mirabella. Você sempre foi muito dura com ela. Olha em volta. Nós temos que proteger a nossa família. O nosso encanto. Nós não ficaremos sem casa de novo. Mirabel estava nessa visão por algum motivo. Encontrem! Ok, a gente precisa ser rápido. Então, vamos começar. Pode sentar. Pera. E se você ver alguma coisa ruim? Se você ver alguma coisa que você não gosta? Aí você vai dizer: ai, o Bruno faz as coisas ruins acontecerem? Ai, o Bruno matou meu peixe! Bom, eu não acho que você faz coisas ruins acontecerem. Mas as pessoas mais legais, elas gostam de se ocupar com as delas. Você acha? Sim, e você consegue. Só tentar. Tentar, né? É, fala como se fosse fácil. Pode usar se ficar nervoso. Obrigado. Tá, vamos lá. Eu consigo, eu consigo, eu consigo. É melhor você segurar. Okay. Por favor, isso aqui é perigoso. Então, se afasta, crianças. É a mesma coisa. A gente precisa parar. Não, você não vai parar. Eu preciso ir até o final. Ai, tinha alguma coisa ali. A borboleta. Sim, a borboleta. Quem era? O quê? É a vela. Vela? Sim. Sim. Você precisa ajudar a vela. Sim, como? Pera, eu tô vendo mais alguém. E você vai lutar com ela. Eu vou lutar? Não, pera. Você vai abraçá-la. Eu tô lutando ou tô abraçando? Abraçando. A quem? Pera. Eu não tô conseguindo ver. Ela tá quase lá. Então é ela, que bonitinha. Isabela! É sempre assim, né? Como abraçar a Isabela pra me ajudar? Salvar um milagre. Muito fácil. Você abraça a irmã e pronto, o milagre tá salvo. Mira! Mira! Olha, não vai dar certo. Eu não posso fazer isso com a Isabela. Ela me odeia. Eu acabei de estragar o casamento dela com a Mariana e ela simplesmente não vai. Mirabel! Oi. Perdão. Olha, minha filha, a mamã sempre me dizia que um abraço pode curar até os corações mais nervosos. Então, talvez por isso ela precise de você. Você só precisa enxergar. Depois eu sair. Quê? Não, espera. Você não vai ficar? Não, de jeito nenhum, meu filho. Louca? Ah, você tá com medo que a bola te veja, não é? É, também tem isso. Olha, me promete que quando tudo isso acabar, você vem me visitar? Eu vou te trazer pra casa, tio Bruno. Eu prometo. Bate, bate, bate na madeira. O que você quer, Mirabel? Bom, eu sei que a gente teve um desentendimento e eu vim aqui pra resolver tudo com um abraço quentinho. Um abraço quentinho? Você tá de brincadeira com a minha cara? Olha, a Luísa não consegue erguer uma empanada. O Mariano tá com o nariz amassado que nem uma mão.
E agora você vem com essa história pra cima de mim? Claro que sim. Bom... Vai pra fora do meu quarto, vai, Mirabel. Não. Vai. Um abracinho. Tá louca? Olha, a família tava feliz, a abuela tava feliz, eu tava feliz. Se você quer ser uma irmã perfeita de verdade, vai embora do meu quarto. Para de arruinar a minha vida. Mas eu não queria arruinar a sua vida. Feliz, ela não queria isso.
precisava que eu fizesse isso. Pra gente se unir. Abana, me escuta, por favor. Chega, Mirabel! Tá bom! As rachaduras começaram com você. O Bruno foi embora por sua causa. A Luísa tá perdendo os poderes. A Isabela está fora de controle por sua causa. Eu não sei por que você não ganhou o seu nome, mas isso não te dá o direito de você destruir essa família! Eu nunca vou ser suficiente pra você, meu pai. A Luísa não vai ser forte o suficiente. A Isabela não vai ser forte o suficiente. Precisa ser forte, como sempre foi. Lembre-se sempre da frase do Pedro.
pode mudar. Mas sua família sempre estará lá pra você. Isso! Se você quer o milagre de volta, terá que se desculpar com todos, sem exceções. E com a união, reverterão essa situação. Reacender a vela do encanto com amor. É isso. O nosso lar não é só a casa. É a nossa família também. Desculpa, Burla. Não queria estragar tudo. Eu só tava tentando ser uma coisa que eu não sou. Eu não venho aqui há muito tempo. Este rio foi onde aconteceu o milagre. Onde o abuelo foi? Eu pensava que minha vida seria diferente. Que eu seria uma mulher diferente.
nossa casa tá meio destruída, né? É, não se não tivermos casa. O quê? Não temos casa, não posso dizer que não temos casa? O que é aquilo? Não é uma casa.
esto parece un sueño real. Colombia, te quiero tanto. Que siempre me enamora tu encanto. Colombia, te quiero tanto. Y sigue bendiciendo tu encanto. Palenque, me fui con toda la gente. Colombia, tierra también.